Oi, gente! Hoje eu vim aqui escolher uns looks lindos da nova coleção de outono e inverno, porque eu vou fazer umas fotinhos bem legais para vocês, para postar um conteúdo bem bacana aqui no meu feed depois. Spaceship and dip and fly away with my thoughts. To my girl, pack your bags, but we about to catch a cab.